Gente, o programa Fica a Dica hoje tá imperdível. Eu vou ter um bate-papo com Dani da Mata, que é a idealizadora do projeto Negras do Brasil. O que é esse projeto? Patrocinado pela Avon, ela viaja o Brasil dando dicas de maquiagem, de cabelo para as mulheres negras, para a pele negra em especial, indicando os produtos, inclusive. O papo é muito bacana, é muito interessante para mulher que gosta de maquiagem e que gosta de se informar sobre esse tipo de produto, sobre esse tipo de assunto, tá? Além dos achados bárbaros que eu ando, né, e vocês sabem que eu acho mesmo, que vocês já conhecem que eu tenho no programa com os parceiros do Fica a Dica. Então, fique comigo no Fica a Dica.